Olá, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal Uma Nova Viagem. Hoje nós estamos em Malahide, que fica bem próximo de Dublin, na Irlanda. Essa é uma das primeiras viagens que a gente está fazendo depois que chegamos em Portugal. Devido à pandemia, a gente demorou um pouquinho, mais de um ano para conseguir viajar. E nós estamos em Malahide, que é um lugar lindo. Aqui atrás da gente é o Castelo de Malahide, em inglês é Malahide Castle. Espero que vocês gostem desse vídeo de hoje. E se são novos por aqui, já se inscrevam. Isso, já deixa o like também, se gostou do vídeo. Isso aí, bora começar o vídeo então, pessoal. Descobrir o que, que tem para se fazer aqui em Malahide. E também ver um pouco mais das curiosidades e histórias por aqui. Bora lá? Bora lá. Mais idoso e tal, e quiser atravessar para outra plataforma, pode usar um elevadorzinho ali também. E aqui, ó, plataforma 1, a entrada da estação. E nós chegamos exatamente aqui, ó. Welcome to Malahide. Bem-vindos a Malahide. Olha que lugar espetacular para vocês conhecerem com a família. Muito lindo. Então, bora lá conhecer com a gente, pessoal. Tem muita coisa para ver aqui. E esse vídeo promete, vai ser muito bom. Essa aqui é a parte de cima da estação, pessoal. A ruazinha, nós começamos ali, ó, que vocês viram. Pra quem gosta de flores, olha que lindo, né? Tudo muito bem organizado. Olha essas casinhas que tem aqui em frente à estação, coisa linda. Ideal pra quem tá procurando emprego, né? Já mora em frente à estação. Vou passar aqui nessa pontezinha pra vocês verem melhor aqui a vista. Malahide. E aqui a estação do Dart, ó, que são os comboios, os trens, né, daqui. Isso aqui vai lá para o centro de Dublin, ok? Podem ficar tranquilos. Então, quem mora por aqui, ou quem tá querendo passear mesmo, pode ficar descansar tranquilo, porque é bem localizado. Pessoal, agora que a gente tá aqui em Dublin, olha só a blusa que eu comprei pra Duda ontem, a gente comprou. O que, que vocês acharam? Muito Dublin, Ireland. Olha aqui, que bonito. Muito top. Gostou, né, Duda? Sim, muito bonito. Muito quente. Muito quente, muito bonita também. Sim. Apropriado pro frio daqui, né? Apesar que não tá tão frio ainda, mas é bem apropriado. Mas o vento, né? Venta bastante. Às vezes até esse solzinho, mas tá um ventinho bem gelado. Isso aí. E aqui é a entradinha, pessoal. Vamos lá, então. Bora lá, continuar o vídeo. E aqui é a entradinha do Malahide Castle, pessoal. E é exatamente o que nós vamos mostrar pra vocês hoje. E a Duda vai conhecer também. Eu já conheço, já vim aqui 3 vezes quando eu morei aqui na Irlanda.
mas a Duda vai conhecer pela primeira vez. E aí, Duda, você tá ansiosa para conhecer? Sim, porque as fotos são muito bonitas. Isso aí. E a gente vai fazer uns vídeos de drone também, pessoal. Vocês vão vendo aí. Espetacular. Dá para ter uma vista bem completa do castelo, né? Bora continuar o vídeo, então. Para quem visita aqui o Malahide Castle Gardens, que é o castelo e jardins, tem os horários aqui embaixo de visita, tá, pessoal? Então vocês têm que se atentar sempre, os horários e os dias, ok? Lembrando que segunda-feira aqui na Irlanda, alguns dias tem o Bank Holiday, então alguns dias não vai funcionar. Tem todas as orientações, vamos deixar também na descrição do vídeo para vocês verem melhor também com calma depois. Aqui, pessoal, nós temos o mapa da região do castelo, do jardim, para que vocês não se percam depois. Tem a parte de estacionamento também. E aqui um pouco mais da história. Aqui atrás é um cemitério, não vou mostrar muito em respeito, né, mas dá para vocês verem ali. E aqui do lado esquerdo tem aonde vocês podem comprar os tickets para acessar o castelo. Tem uma lojinha também que vocês podem comprar as coisas depois, como as recordações. Logo logo a gente vai ali também mostrar para vocês. E indo aqui nessa direção, do meu lado direito, vocês vão chegar já ao Malahide Castle. Ok? Vamos continuar aqui o passeio então. 6.5 horas later. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch my photos where you go. E chegamos, pessoal, exatamente no nosso destino de hoje, Malahide Castle. Lindo, né? Olha só toda a estrutura dele, é muito bonito mesmo. Tem muita história esse castelo, a Duda já vai explicar pra vocês. Eu vou virar aqui pra mostrar os gardens, que são os jardins. Olha aqui toda essa parte. Então é bem comum ter aqui também muito piquenique, pessoal. Ali do lado, depois eu mostro também ao decorrer do vídeo, não sei se vocês chegaram a ver. Deixa eu virar um pouquinho aqui pra ver se eu consigo mostrar agora. Ali, tem umas famílias fazendo piquenique no fundo, ó. Ali, ó. Tá vendo aqui na esquerda? E ali no fundo também, né? Então o pessoal vem, senta, passa uma tarde, uma manhã, almoça, né? Com piquenique. Tá bem vazio hoje, porque hoje é uma sexta-feira, dia de normal de trabalho. Então somente algumas pessoas estão fazendo piquenique, né? Com certeza no fim de semana tá bem mais cheio. A Duda já está ali. Já vou ali mostrar um pouco mais para vocês. Deixa eu mostrar mais um pouquinho aqui da bandeira da Irlanda aberta. Algumas pessoas tomando sol também. O dia tá bem gostoso hoje. E a Irlanda é assim, pessoal. Nublado. Vocês viram no começo do vídeo, tava meio nublado. Aí de repente abre um sol, que é coisa bem rara por aqui. Mas o sol quando ele vem não é igual ao Brasil e Portugal, né? Que fica bastante tempo. Ele geralmente ele vem, fica uns 10, 15 minutos, some, vai ficar nublado, depois vem sol de novo. E é isso aí. Então, pessoal, vou falar um pouquinho pra vocês da história deste castelo. Ele teve início em 1185, ele é muito antigo. Ele é mais antigo, pra você ter uma ideia, é mais antigo que o Brasil. E ainda está de pé, como vocês podem ver, muito bem conservado. E ele é aberto para visitações. Mas as visitações, os bilhetes que vocês vão comprar não são aqui. É mais ali, é mais pra frente, que o Jonathan até mostrou pra vocês aonde que compra. E é bom sempre, né, comprar com um pouquinho de antecedência. E tem os horários que tá aqui embaixo também, que eu vou deixar os horários para visitações. E como vocês podem ver, ele é muito, muito, muito lindo. E nós já visitamos, né, já acabamos de entrar no castelo. É uma experiência bem bacana, pessoal. Mas nós não conseguimos filmar para vocês porque não é permitido, então a gente não conseguiu, né,
mostrar para vocês, mas tem algumas fotos aqui que está passando de como que é. Tem os móveis da época, bem antigo, é bem bacana essa experiência. Nós recomendamos que vocês venham e para ter essa experiência, viver um pouquinho como era a época. E o preço, para vocês saberem, ficarem informados de quanto que é, vou deixar aqui embaixo, aqui na legenda, para vocês também terem, se programarem para vir visitar. E da estação Malahide até aqui, onde nós estamos agora, demora mais ou menos uns 15 minutos a pé, tá? Então estejam preparados, venham com tênis, a caminhadinha é bem gostosa, é bem tranquila, o clima nem sempre ajuda, porque a Irlanda é muito frio, mas agora nessa época de setembro, outubro, até um pouquinho antes, que é o verão, é muito bom o clima.